Hard Love Mission estreou este fim de semana e neste vídeo eu venho contar para vocês o que eu achei do primeiro episódio. Aqui temos a história de Yoshi, um jornalista que recebe a dura missão junto com a sua amiga de entrevistar Putter, um ator muito famoso lá da Tailândia, que guarda a sua vida privada a sete chaves. Porém, se Yoshi ele não conseguir extrair algumas coisas super relevantes nessa entrevista, ele e a amiga dele podem dar tchauzinho para o emprego deles, porque eles serão demitidos. Então ele faz um acordo com o Paré ali, que ele vai ser o agente temporário dele por alguns dias, e se ele se der bem ali como agente desse artista, ele vai ganhar essa entrevista ali dele. Porém, o que ele não imaginava é que é desses dias que eles vão passar ali juntos, um romance vai surgir entre eles, e vários sentimentos serão despertos em seus corações. Eu gostei muito do primeiro episódio, este BL não é aquele BL que ele entrega o roteiro super mirabolante, mas é um tipo de BL que ele entrega cenários muito bonitos. A produção é muito bem feita, a trilha sonora é bem legalzinha ali e tem umas paisagens muito bonitas ali no BL como um todo. Mas se você for olhar pelo roteiro, não é um roteiro que entrega tanta coisa criativa ali pra gente. O casal eu achei eles bem fofinhos, eu acho que eles vão entregar uma boa química ali pra gente e o fanservice será servido muito bem ali pra gente também. E agora eu quero saber de vocês: vocês assistiram o primeiro episódio de Hard Love Mission? Se vocês assistiram, comente aqui embaixo que eu vou estar dando uma curtida no seu comentário que eu quero saber a sua opinião do que você achou.